Seja bem-vindo à continuidade dessa série sobre o papel do cristão e a sociedade. É interessante que no livro da Landacope, que eu citei aqui no começo dessa série, é, ela fala sobre como foi a saída do povo do Egito, né? Como Moisés foi liderá-los. É interessante que naquele momento o povo não tinha nação, não tinha ainda para onde ir, tinha uma promessa, mas não tinha um lugar fixo, não tinha como produzir, não tinha como criar indústrias, né? não tinha como criar negócios, não tinha como é, ali desenvolver a economia, a sociedade, os deveres e a justiça social. É, existiam N mazelas, mas o Senhor esteve presente o tempo todo trazendo estratégias poderosas que nós podemos usar até hoje. Olha que interessante o que fala lá em Êxodo. Gênesis já é justamente a parte onde o povo sai do Egito, o povo deixa de ser escravo, ficou muitos anos, 430 anos escravos, e sai de lá com um pensamento né, é muito ruim sobre a perspectiva do que acontece, do que vai acontecer, e até com dúvida se realmente vão chegar nessa terra prometida. Prova disso é que quando a expedição né, dos espias da terra, é, é lá, quando chega na beira da terra prometida, Moisés manda os espias, dez voltam com relatos negativos, ou seja eles foram nutrindo isso nesse tempo né? só dois Josué e Caleb é que voltam com relatos positivos e só eles que entraram na Terra Prometida nem Moisés chegou chegou a ver mas não chegou a entrar então veja como isso é é, é ruim quando os nossos pensamentos produzem né, uma sociedade ruim olha que interessante um momento específico aonde a gente vê o exercício da cidadania acontecendo e o exercício da escolha de representantes é, para que a gente possa ter a efetivação da nossa missão aqui na Terra justiça é paz e alegria como nós lemos no versículo que trabalhamos é, na edição passada olha que interessante Êxodo 18, do 13 ao 24, fala sobre o momento que Moisés está ali é, assentado, o povo todo de pé, é, e ele está ali tratando as questões do povo. Ele está sendo juiz, ele está sendo é, é, alguém que está tentando trazer a responsabilidade social, alguém que está falando dos deveres e direitos, que é, o mínimo que é, é, se entende ali naquele momento. E Jetro, sogro de Moisés, vê aquele cenário e propõe uma mudança governamental. Ele propõe, na verdade, um projeto de lei. Ele chega para Moisés né, lá é, é, num determinado momento, ali, a partir do versículo é, é, 14, perdão, e o sogro fala assim: Olha, o que você está fazendo não é bom. Moisés pergunta, ah, mas o povo quer que eu consulte a Deus, o povo quer orientação. E aí ele dá na continuidade de fala: o povo vai ficar esgotado. Essa tarefa é demasiadamente pesada para você e muito ruim para o povo. Você não pode executá-la sozinho. Ele diz: Agora ouça, vou te dar um conselho, mas que Deus esteja com você. Até porque ele era o líder, né? É, seja você o representante, sim, do povo diante de Deus e leve a Deus as suas questões. Mas olha o que o versículo 20 fala. Oriente-os sobre os decretos e leis que já estavam estabelecidos, mostrando-lhes como devem viver. Essas são as regras e leis. E o que devem fazer. Essa é a cidadania. Por isso é importante discernirmos a palavra. No versículo 21, fala sobre a escolha desses candidatos. E aqui começa um padrão bíblico de como nós devemos escolher as pessoas que vão nos representar no ambiente legislativo, no ambiente é, é, do poder é, executivo, do poder judiciário. Aqui nós precisamos prestar muita atenção. Versículo 21 diz assim: Mas escolha dentre todo o povo. Homens capazes, ou seja, preparados, de conhecimento técnico, inclusive. Tementes a Deus, dignos de confiança, e olha só, lá em Êxodo, inimigos de ganhos desonestos, um alerta claro sobre a corrupção que existe quando alguém é posto sobre um cargo de liderança, alguém que é posto sobre o cuidado de outras pessoas, para cuidar de outras pessoas. Estabeleça-os como, estabeleça como chefes de, de mil, de cem, de cinquenta e de dez. Eles estarão sempre à disposição do povo, versículo 22, para julgar as, questão, as questões. Trarão a você apenas as questões difíceis. As mais simples decidirão sozinhos. Isso tornará mais leve o seu fardo, porque eles o dividirão com você. E o povo voltará satisfeito. Olha lá a alegria de novo. É mais ou menos como aquelas audiências trabalhistas, né, que antigamente demoravam horrores para acontecer. Tanto o chefe quanto. Colaborador chegavam até dispostos a fazer uma certa conciliação. Mas depois de duas horas esperando para começar a audiência, esse ânimo fica ruim. As pessoas ficam ali é, é, já querendo matar o outro, querendo né, terminar aquilo. Tô, tô perdendo tempo. Aí o outro, puxa, olha aí, está esperando. Aquela confusão. Aí quando o conciliador, né, antes do juiz começar a presidir ali aquela audiência, o conciliador pergunta: olha, as partes têm interesse no acordo? Não, os dois estão armados querendo se matar. Porque ficaram duas, três horas esperando de pé ali, ou. Sentado na sala, na antessala da, da, da audiência, então essa, essa situação era cansativa para o povo. O ânimo do povo ficava comprometido. Então, dessa forma, você trazendo justiça social, você traz o que? Paz. Traz o que? Alegria, traz a justiça sendo efetivada. Então é importante que bons conselhos partam do povo para que haja um projetos de lei. Legais. Ah, André, mas como é que eu, eu, enquanto cidadão, posso fazer isso? Olha, em todos os portais públicos existem ferramentas para proposituras de leis, proposituras de consultas públicas, proposituras de mudanças que você pode é, pedir que sejam analisadas pelo poder. Público, do modo geral, seja no ambiente municipal, no ambiente estadual ou no governo federal. É muito comum, inclusive, projetos de lei serem é, depois efetivados, votados, sancionados é, pelos poderes né, é, estaduais, municipais ou, ou federais, que partiram de uma consulta de um cidadão comum. Vários exemplos eu teria para dar, mas eu quero só colocar aqui um, um, um ponto legal, que foi uma situação de trânsito que existia perto da escola dos meus filhos. E vendo aquele cenário todo dia que se formavam filas grandes, o trânsito ficava confuso. Eu um dia fiz um desenho simples e encaminhei para a prefeitura, falando: olha, deveria ser olhado isso. Gerou um protocolo. E depois eles ficaram me alimentando com informações. Olha, o protocolo foi enviado para o setor de trânsito. O setor de trânsito entendeu que realmente existe uma dificuldade. O setor de trânsito é, disse que vai fazer uma melhoria. O setor de trânsito modificou o fluxo. E aí, o que nós vimos? Uma grande transformação social. Na escola, os meus filhos estudam praticamente mil pais, é, estudam mil crianças. Então, vamos lá. Nós temos vários homens e mulheres que vão levar essas crianças todos os dias para a escola. Então vamos lá, mil carros, né? ou transporte público, etc. Mas vamos lá, tinha um fluxo muito grande. O que aconteceu depois disso? Esse fluxo melhorou. Algumas pessoas nem souberam o que aconteceu. Eu mesmo tomei o cuidado de perguntar num determinado momento, quando eu recebi o último é, follow, né? a última atualização. Eu perguntei para a pessoa que me, me ligou, eu falei, deixa eu te fazer uma pergunta. É, quantas pessoas reclamaram dessa situação? Aí a pessoa falou: não. Aqui só tem o registro do seu protocolo. Então, um único pai pode fazer uma grande diferença. Uma única mãe pode fazer uma grande diferença, seja no trânsito, seja no ensino básico, seja no ensino fundamental, seja no que está sendo ensinado nas nossas faculdades, seja o que está sendo feito pelos nossos políticos. Nós precisamos entender que temos um papel a ser desempenhado e esse papel começa como um conselho como esse que jetro deu. Nós podemos sim ser instrumentos de transformação e podemos sim olhar para a escolha dos candidatos com base nesse padrão. E é interessante que esse padrão se repete dentro da palavra, nós vamos falar mais sobre isso. Mas que, em nome de Jesus, o Espírito Santo possa conduzir você a olhar para as questões sociais e buscar como ser um instrumento de transformação social, um instrumento de melhoria da nossa sociedade. E nós sim podemos fazer isso todos os dias, para honra e glória do nome do Senhor. Por isso eu creio que o que nós estamos trabalhando nessa série pode ser um divisor de águas na forma como você pensa em relação ao seu papel enquanto cristão e à sociedade enquanto em, em, aonde nós vivemos e como nós podemos sim ser instrumentos de grandes transformações apesar de acharmos que um pequeno gesto não pode mudar nada ele pode mudar sim e ainda mais se exercermos fé orando sobre esses pedidos, orando sobre essas transformações sociais e declarando que o Senhor pode trazer a sua justiça, a sua alegria e a sua paz dentro da nossa nação. Em nome de Jesus, Deus te abençoe.